A gente abre com uma notícia muito triste, infelizmente, mais uma vítima de feminicídio aqui na nossa região. Desta vez, uma adolescente de 17 anos foi encontrada morta em Santa Albertina e o Lucas Piccolo é quem traz as informações pra gente ao vivo. Boa tarde, Lucas. Boa tarde, Rafa. Boa tarde a todos que nos acompanham. Essa vítima estava passando alguns dias na casa do tio, porque a mãe dela estaria viajando. Segundo esse tio, a jovem de 17 anos trabalhava em um açougue. Ela saiu antes das 7 horas da manhã dessa sexta-feira, dia 9 de fevereiro, para ir então trabalhar e não retornou no final da tarde. O tio, preocupado, ligou então para o proprietário do açougue, que disse que a jovem não apareceu para trabalhar. Então ela estava desaparecida. Ninguém viu ela nessa sexta-feira. A polícia então foi acionada para começar todo esse trabalho de procura da adolescente e duas testemunhas disseram que encontraram essa vítima dentro do carro do ex-namorado em uma estrada rural da cidade de Santa Albertina. A polícia, então, a princípio, foi até a casa desse ex-namorado para interrogá-lo. Ele negou qualquer participação nesse sumiço, disse que não teve contato nenhum com a ex-namorada. Depois disso, os policiais foram, então, até esse local, onde as testemunhas disseram que acreditaram ter visto essa adolescente de 17 anos. Isso aconteceu, já era à noite, então lanternas foram utilizadas. Esse trabalho demorou um pouco, mas o corpo dessa jovem de apenas 17 anos foi encontrado aí próximo a um córrego, pertinho dessa estrada rural onde as testemunhas disseram ter visto a garota. Depois disso, o delegado do caso foi até o local onde a vítima foi encontrada, a perícia também foi acionada e alguns policiais, Rafa, voltaram para a casa desse ex-namorado porque ele foi identificado aí como o principal suspeito pelo crime. Essa volta à casa dele aconteceu por volta das 2 horas desta madrugada. Ele já estava dormindo, os policiais acordaram ele, interrogaram ele novamente e perguntaram para ele se ele sabia onde o celular da vítima estava. Não informaram esse suspeito que o corpo dela havia sido encontrado. Ele então negou mais uma vez qualquer tipo de participação. Só que os policiais decidiram ligar para o delegado que estava no local onde o corpo foi encontrado e falaram que iam colocar o delegado para falar com o suspeito desse crime. O ex-namorado da jovem, então, perguntou se o delegado estava na casa dele ou se estava no local onde o corpo foi encontrado. Segundo o que os policiais registraram no boletim de ocorrência, Rafa, essa informação foi essencial para eles evidenciarem a participação desse ex-namorado no crime. Ele foi preso em flagrante e o boletim de ocorrência foi registrado como feminicídio. É lamentável, né, Lucas? Mais um caso de feminicídio aqui na nossa região. A princípio, né, este homem, que por enquanto ainda segue sendo investigado, mesmo preso em flagrante, negou 2 vezes, só que ele caiu em contradição, como você mesmo disse aí durante as investigações preliminares, enquanto os policiais ali o interrogavam, né, ele não conseguiu esconder essa mentira por muito tempo, mas é triste de saber que mais uma jovem de 17 anos perdeu a vida aqui na nossa região. Muito obrigado, viu, Lucas?